puxa o contra-ataque, aí vem. Olha a bola inteira ali na boca do gol. Opa! E o árbitro pegou ali uma falta, hein? É, tentou bater de primeiro ali o número 10, o garotinho Juan. E o árbitro acabou marcando o toque ali, marca a falta pro time aqui, do time da pintura. E aí a falta vai ser cobrada. Vem, portanto, ali quem vem para a cobrança. A falta vai ser cobrada, portanto, ali o técnico Júnior vai orientando o time da pintura. Portanto, placar de 0-0. Estamos aqui no primeiro tempo, aqui no Sub-10, hein? Jogo disputadíssimo. É a Copa Interclubes do grande ABCD. Atenção, galera. Partiu o garotinho, é ele. Olha a bola chutada pro gol, uma bomba! Do Juan, uma cobrança de falta magistral. O goleirão foi lá, o Lucas defendeu, caiu, sentiu ali o garotinho Lucas. E acabou, terminou o espetáculo. PGR Pintura fica com o título de campeão. PGR Pintura, num jogo realmente sensacional. Portanto, a garotada da PGR Pintura vence por 1-0. Gol marcado pelo Juan, numa falta magistral. E os jogadores festejam, comemoram. Parabéns ao time da PGR Pintura. Juan foi para a rede numa cobrança de falta sensacional. 1-0 venceu o jogo contra o simpático time do Beira Rio. Parabéns, Beira Rio. Garotada boa de bola do Beira Rio. Parabéns aí o Júnior, a Andréia. Parabéns também ao Marcelo e o Bruno. E aí o time da PGR Pintura, que venceu por 1-0.